E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que esteja todo mundo bem, gente, por aqui a gente tá bem. Hoje, pessoal, a gente vai gravar aqui pra vocês a primeira pescaria aqui na nossa criação, né? Criação do meu irmão. Hoje vai ser a primeira pescaria pra venda. Ele conseguiu uma parceria aqui com a Prefeitura de Bom Jardim e vai entregar a cada 15 dias 150 kg de tilápia que vai para a merenda escolar, das escolas aqui municipal, né? Daqui de Bom Jardim. Aí vai ser muito bom. Ele pretende acabar com os peixes o mais rápido possível, por isso ele também vai vender na feira, né? Porque aqui são, no último vídeo aí que eu mostrei, a pesagem dos peixes, tem em torno aqui de 2 toneladas de peixe. Aí, se for esperar para tirar a cada 15 dias 150 quilos, vai demorar muito, né, para esvaziar a criação. E ele quer já começar uma nova reposição, que é para quaresma. Ele quer botar o peixe agora, quando for na quaresma já vai estar bom de tirar, né? Aí esses peixes estão com 7 meses, completaram já 7 meses, depois do implante aí das escovinhas biológicas que o nosso amigo Rodrigo Ferragem, lá do canal Rodrigo Ferragem, presenteou a gente instalou ali e o crescimento dela foi bem melhor, cresceu rapidamente mesmo, ela estava um pouco atrasada. E agora, gente, a gente vai fazer a primeira pescaria, vamos mostrar a vocês aqui o resultado, né, dessa pescaria. E a cada 15 dias a gente vai fazer uma pescaria dessa de 150 quilos. Fora as pescarias que vai ser de final de semana, né? Que todo sábado ele vai levar para vender na feira de Orobó. Quem morar aqui perto, ou em Bom Jardim, ou alguma cidade vizinha, pode ir lá em Orobó, na feira de Orobó, que o meu irmão vai estar lá vendendo para vocês. Posso até aí pegar um dia para ir lá também gravar um pouquinho lá na feira de Orobó, mostrando a vocês lá a venda dos peixes, né? E aqui a gente vai começar agora a pescaria. O meu irmão já aprontou aqui, eu botou esse tambor. A gente vai pegar o peixe e já botar aqui nesse tambor com gelo e água, né? Que é já, o peixe já morre de imediato, não fica se batendo, né? Aquela coisa toda, aquele estresse todinho lá. E ele já trouxe aqui uns baldes. Ele vai pegar de todos os tanques, né? Que ele quer esvaziar. Justamente ele vai começar a vender as maiores, né? Que é o normal. E ele vai pegar de todos os tanques, por exemplo, 50 kg de cada tanque, para ir esvaziando, né? Todos os tanques ao mesmo tempo, né? Aí quando for na próxima pescaria, acredito, aí é que ele vai pegar aquele tanque de lá, que é o tanque quadrado, ele vai jogar os peixes tudo para cá, e lá aí ele já vai começar a colocar uma nova remessa de peixe, que é para ir adiantando o processo, né? Quando terminar aqui de pescar todos os peixes, os alevinos lá já vão estar já grandes no ponto de separar e botar aqui para adiantar, para na quaresma a gente ter peixe de novo para vender, né? Que é um tempo muito bom de vender peixe na quaresma. Tem uma procura muito grande. Vai tirar o plástico, né? Você nunca vai ver, ele vai tirar. Vai. Dá uma quebrada. Ele fica se batendo, não, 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 não. Vamos com ele. Pela do mestre, não. Marretinha. Aqui vai colocando o peixe, aí já vai morrendo, não a fica se batendo. A escala do bofim agora. Virou outro agora aí. Tá bom, né? Vai botando peixe, ele fica colocando. Porque quando vai botando peixe, vai subindo. Já tem 2 quilos aí. 300. Bem estudado, né? Mas depois desconto. Então, aí depois... A gente pega um bocado de enxubar, tu vem e bota aqui e pesa, aí tu escreve aqui. O peso... Lá do canhoto. Pega na continha lá, bem pertinho dele mesmo. Tu fica na parede, depois afastou. Agora isso aqui eu vou ficar lá. É? É. Aí a gente ficou batendo no câmbio. Tá balando. Tem muita? Não? Vai ser como? É arrodeando, não, né? Não.
tá secar por trás do cano. É só ficar tudinho aqui, ó. É. Mas é só 50 quilos que eu pego. É. Se pegar tudo, dá pra tomar? Pegar 50, 50, 50, hein? Você resiste quebrou, fica. Foi. Vem secar. Vai ficar ele assim, vai plantar mal. Vou sair desse campo. Aí. Não, aqui, pelo bem, vem, vai ficar. Por aqui, hein? Por aqui, vou ficar ele com assim, vai plantar mal. Ah. Vai pra lá. Aí tu não vai pra lá, né? Vai pra lá. Tá. Uma só pega. Beijada já aí. O quê? Fica aqui, pega mais. Pega pra lá. Então tá bom. Agora a minha assim. Olha lá, tem que ficar no campo, né? Foi tudo pra lá. Foi tudo pra lá. Ah, tá, vai fechar pra lá, né? Agora. Ih, tô botando o pé, pô. Tô rachando o pé mesmo. Tem, ainda tô. Olha o pulão, dá pra pegar, não tem que pegar aqui. Deixa eu pegar aí, tá aí. Cadê tu, tua parte aqui? Fui pegando fundo aqui. Peguei aqui, calma aí. Por que tu dá bem? Pode tirar o pé agora. Segura aqui, eu segura aqui. Segura só isso, segura assim, viu? Pegou alguma luva? Eu? Em cima do dedo assim, tá vendo? Balde, né? Na parte da mangueira pra lá, primeiro, no meio, pega tudo pra fazer. Peraí. Peraí. Agora que eu tenho, já passou um pouco de ano. Tem 300 quilos aqui. Thank you.
É pegar 50 quilos de cada tanque, né? Pega o seguro aqui, não é pessoal, você pegando, né? Tá tudo bom. Vamos ver quantos quilos deu. 15 quilos 700. Dá a nota aqui? Ei. É diferente, né? É. Fica dentro também com a galera, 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 com a Mas dá pra pegar quando ela lenta, tá grande. Bota pra fora e cata, é bem mais fácil. Pode ser também. Dá bem mesmo mais rápido. Bota 16. Quanto? Tá difícil, né? Mas não fácil. Tá liso, não? Tá não, amor. Dá de boa. Dá de boa. Esse aqui a gente pega ali, porque tem meu pra ali. Ele tem que moer de mangueira, esse aqui tem. Vou pegar de chela hoje, não é que é essa, bicho. Pronto. Sai. Ei, tá vendo? Tá com a parte de pé, aí vai voando aqui. Oi? Deixa eu fora, essa aí, porque essa mulher é mole. Vem cá pra aí. Puxa pro canto da parede. Vou mostrar aqui os peixes que já pegou. Já morreu tudo. Que água gelada, eles fica adormecido, né? Não... Não fica se batendo muito, não. A gente tá pegando, tá pesando ali. Quando atingir os 150 quilos, aí a gente vai pesar novamente, né? Porque tem o peso do balde, vai fazer as contas direitinho. E congelar ela, né? Esses peixes vai congelado para as escolas. É, depois de amanhã, que a gente vai fazer a entrega. Eu até posso gravar para vocês no dia. A gente vai fazer a entrega e ele vai do jeito que tá aqui, sem tratar, né? A gente vai congelar ele do jeito que tá aqui, bem congelado. E depois de amanhã a gente vai estar fazendo essa entrega. Agora vai ficar melhor, porque tá sem as mangueiras. Fecha aqui para pegar na trabalho. Aí eu tenho aqui, vamos pular.
Tá assim, peraí. Fica aí, fica aí, fica aí. Pode ficar aí, tu. Calma aí, bota pra fora assim, um pouquinho, bota pra fora. Aqui, assim, ó. Pode ser assim, agora vamos pegar a chumbada e vai juntar com ele na parede aí, tu. Tá sem, né? Aí, vamos dar uma aí, vamos tentar jogar pelo chão. Bota lá, presinha, cara. Dá no canto, vem? Enganchou, vai no canto. Ah, enganchou e a chumbada tá suspensa. É por, não é porque... Tá passando por baixo a chumbada, galera. Ela tá passando por baixo. É que tá os peixes levantando, que é muito peixe, entendeu? E ela? É. Saiu. Vai. Vamos agora. Fazer o... É porque é muito peixe, aí... Não, e o peixe bota muita força, aí a chumbada é maneira, sobe, não tem jeito. Não. Agora que ia se saco, que ia ver, hein? Dava tipo uma rata. Mas que saco machuca mais. O que levou na rede ali, mano? Que rato, mano. Eita! Olha, ia ficar aqui da maior, hein? Lembra que a gente me deu a média de maior? Vai. Mãe! Mãe! Minha mãe! Aquela hora que saiu. Saiu um pouquinho. Saiu um pouquinho. A moquinha saiu. Bota aí ela. A maior que tinha saiu. Pô. Pesado. É meio galinha. Sabe nem correr, tão gordo que tá. Aí vê se não tu vai pro balai também. 17.500, né? 17.500. Já bota no outro tanque, né? Um espacinho? É, bota espaço. Vai, vice. Ah, pessoal. Vai cacer. Tá dentro do meu tanque. Pega mais. Ah, ele bota logo por causa do gelo, né? É. Mas tão linda ali, acho que lá também. Não é? Ah, tu me banha, preciso tomar banho de noite. Vai mais dar um, dá mais um mês, né? Dá mais, se tivesse um tanque vazio, você tem que pegar um tanque pequeno. É, botando outro tanque. Já é botando. Tá amarrado, vai ficar melhor. Eu vou abrir mais um pouquinho. Tá aqui de fora, fica de melhor. Não, peraí. Tem que levar. Dá pra ficar de uma, segura aqui, segura lá que eu vou levantar. Vai. Ei, não. Tá aqui. Bora falar. Tá pegando aí. Eita! Quem foi pegar? Vermelho aí. Tá vermelho. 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 T
pegar aqui, filho. Mas foi mais não, né, mãe? Já tomou banho já hoje? Ah, trabalhar com peixe não tem como não trabalhar. Né? Acho que já dá, hein? Naquela hora não tava bem cheio. Vai pegar mais outro. Pega mais outro pra casar. É porque o outro tem menos peixe também. É. Olha o dedo. Essa aí está boa. Dá um fio tranquilo atrás dessa. Fica na linha, gente. É? A água vai sair todinha pra aquele buraco. Não, foi não. Foi não, né? É. Essas duas vai estar pernadas já, né? Tá. Tem que aqui embaixo. Tá no meu pé, embaixo do meu pé. O pé tá aí, viu? Vai, levanta. Tá aqui não, do estado do carro. Uma balança? Fiz aquela grandona. Cadê? Um cachorro. Dois? Tá quase o dobro, esse aqui, dobro. A de lá, a menor que tem assim, ó. É só daqui pra cima. 21. 21, bota aí, mãe. Anota aí, 21. Dê, pula uma linha e bota o nome. 21, morreu o papel, tudo assim. Eita, na outra. Tem aqui, ó. Quando for da outra vez, faz de madeira. As de baixo morreu. As de baixo morreu porque pegou o gelo. É, você de cima morre. Mas vai lavar ainda, né? Eita, coisa linda. Esse peixe escorrega, né? É porque ele é lindo. Cheio de água. Bala logo isso daí, depois bala o resto, melhor. É. Dá pra ver tudo aí. Coisa linda, viu? Tem que ser maior, tu acha? Deixa eu olhar aqui. Vai. Chegou. Já tá vindo, né? Segura aí, mãe. Deixa eu descer um pouco. Dá água desce e fica no chão. Pessoal, estamos separando aqui agora para fazer a pesagem. Deixa eu estar pesando direitinho. Para levar já pesado, né? As bolsinhas com 15 quilos cada bolsa. Né? Cabe também. Cabe não? Acho que não. Tem quantos quilos aí? 12.
negócio que tem que tirar a bacia. Eu tenho que lavar mais, tem que tirar o peso da bacia também. Não adianta nem medo do caminho. Aí, cara. Você deve ver se ele tem. Parte coisa de 600, procurou um negócio. Ó, pessoal, aqui tá os peixes. Já adiantamos ali, já tá tudo embalado já. E aqui tá. Aqui na freezer. Até lá, ali, pegasse. Tá congelando aqui, ó. Peixe fresquinho. Tu que sabe. Já desligou outro lá, né? Peixe fresquinho ainda tá vivo, ó. Deixa eu colocar o peixe. Tá aqui mesmo. Aqui tá revelando aqui, a outra é melhor. Tem gelo aí. E passou de um lado. Ele vai colocar lá na outra freezer. E tem outra ali. Essa freezer foi alugada pra gente colocar aqui os peixes. Mas a gente vai ter que comprar uma. Aí, pessoal, tá aqui, ó. A gente foi a primeira pescaria, né? Foi, deu um pouco de trabalho aqui porque a gente tava sem saber o que fazer, né? Na primeira pescaria é sempre mais difícil. Quando for na próxima, a gente já vai se preparar mais direitinho pra ser mais rápido, né? Já é de tardezinha. Olha, tá aqui funcionando os peixes, né? A gente fez o outro vídeo aí dizendo que tinha 2 toneladas de peixe na média, né? Aqui nos tanques. E a gente pegou 150 quilos, né? Quer dizer que ainda tem bastante peixe aqui. Ainda tem 1.850 quilos de peixe aqui, né? Pra ser pegado, né? E daqui pra frente é que eles vão crescendo, os menores, vai tirando os maiores. Os menores vão crescendo e pode atingir até o quê? 2.500 quilos de peixe por aí. Só no final que a gente vai fazer a base, né? Calcular tudo pra saber quantos que tirou, né? Aqui tá a balança que a gente pesou. Pronto, pessoal, aqui vamos encerrando mais um vídeo, né, mostrando aqui a pescaria. Depois de tudo que meu irmão passou aqui na criação, né, perdeu os peixes, para quem já acompanha o canal e viu. E um conselho que eu dou às pessoas que querem conquistar o seu sonho, né, que querem realizar o seu sonho, não desistir, né? É procurar fazer a coisa certa. 3 vezes seguindo, hein? Botou os pequenos, perdeu. Os alevinhos. Aí botou a segunda vez, perdeu. Quando colocou a terceira vez, que estava grande. Faltou energia. Perdeu de novo. Aí na quarta vez que a gente conseguiu agora fazer a primeira despeça. E não desistir. Procurar fazer a coisa certa, né? Olhar onde errou para ter os erros. E mais um resultado aqui da pescaria. E lembrando também que isso não seria possível se não fosse a ajuda aqui do nosso amigo Rodrigo Ferraz, né, que nos presenteou aqui com as escovinhas biológicas, que fez uma grande diferença aqui no resultado final e acelerou o crescimento, né? Bastante. Não só as escovinhas, que ele deu bastante dica pra gente, ajudou bastante. E depois com as escovinhas o peixe dobrou de tamanho em 2 meses praticamente. E a gente pegou as escovinhas, o peixe estava com 4 meses, estava com uma média de 500 gramas. Com mais 2 meses o peixe atingiu praticamente 1 quilo. É, já tem peixe com mais de 1 quilo. Tem mais de 1 quilo no outro tanque. E hoje, gente, a gente só fez pescaria nesses 3 tanques, não foi? Foi. Aí o outro tanque lá tá sem mexer, e é justamente o tanque que tem os peixes. É porque maior. Esse tanque aqui ele tava mais lotado, porque esse tanque é menor. Aí tu quis pegar logo. Logo desse, aí acho que na próxima pescaria a gente vai pescar lá também. Pescar lá, né? É. E também vai continuar vendendo na feira também, uma parte, que é pra tirar logo também, que ele tá gastando muita ração, né? É. Também o peixe está no tamanho diferente. Tem que tirar. Enquanto mais tempo a gente passar agora, menos lucro a gente vai ter. Ah, é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. É, também, e mandar um abraço pro meu amigo João Graef, lá da cidade de São José, se não me engano, Santa Catarina. E quando a gente perdeu os peixes, ele entrou em contato com a gente e ajudou a gente bastante. Eu acho que ele vai ficar muito feliz com esse resultado que a gente está tendo. Forte abraço, meu amigo. Obrigado por tudo, de coração. Obrigado mesmo. E ao nosso amigo Rodrigo Ferraz também. Eu vou deixar o link do canal dele aqui embaixo para vocês seguirem lá também. E quem gosta de criação de peixe, o canal certo é esse. Vamos tirar aqui essa remessa de peixe, vamos ver o resultado. E qualquer coisa a gente pode investir e aumentar aqui a criação, né? Se Deus quiser. Se Deus quiser vai dar tudo certo. Esse foi o vídeo de hoje, forte abraço aí a todos vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, gente.